Final de jogo por aqui no Parc des Princes. PSG perdeu em casa na Champions League. Exibição de gala do Danny Williams, Caio. Pelos gols e pela personalidade que mostrou em campo hoje. Eu torço muito para esse moleque arrebentar nessa temporada, Thiagão. Eu acho que ele tem um futuro muito bacana.